Olá, saudações, como vai? Meu nome é Giovanni Braga, o nosso canal é Giovanni Braga TV. Nós estamos aqui em Santa Teresa, esse é o vídeo 2. E vamos visitar essa igreja matriz localizada aqui na Rua do Lazer. Compartilhe nossos vídeos, se inscreva no canal. Essa igreja é belíssima. Eu gosto muito de estar aqui em Santa Teresa, principalmente no inverno. Hoje um sol muito quente aqui na região, um calor. Ontem fez até um frio em Santa Maria, em Santa Teresa também, mas agora o sol veio com uma força total. Compartilhe nossos vídeos e se inscreva no canal e vamos visitar a igreja ali, pelo menos a fachada dela. É a igreja matriz aqui, é a igreja conhecida como Santa Teresa. O sol está muito forte hoje aqui. Aqui tem os casarões. Os casarões trazem um resgate da época. Vamos ler aqui o que está escrito. Por ocasião do centenário da criação dessa paróquia, a Igreja Matriz de Santa Teresa foi solenemente dedicada pelo senhor bispo diocesano Dom Geraldo Ligo Rocha, em 20 de dezembro de 1998. Agora, faltam informações sobre a igreja, né? Em que ano ela foi fundada. Mais informações dessa solenidade. E aqui tem o presépio que eles fizeram aqui. É legal circular pelo estado do Espírito Santo. Eu adoro, como eu já falei, né? Repetitivo, falando toda hora que eu gosto muito de Santa Teresa, eu gosto mesmo. Agora, o que me choca aqui no Espírito Santo é que as coisas ficam fechadas em feriado, no domingo fica fechado. Quer dizer, as pessoas estão fazendo turismo, elas querem entrar, querem conhecer, mas não podem. Eles fecham a porta, levam a chave para casa como se fosse
uma propriedade exclusivamente deles. E a gente não pode curtir, a gente não pode conhecer, o turista acaba perdendo essa chance. Então, investir no turismo é investir na qualidade do serviço, é levar os municípios a perceberem que os centros culturais, os espaços turísticos precisam estar abertos para receber as pessoas, porque a pessoa vem e não volta mais. Então, há uma necessidade de perceber o turista que vem pela primeira vez e encontra a porta da igreja fechada, ele não volta nunca mais, se aborrece. Agora nós queremos, eu quero visitar o Museu Fábio Ruschi. Eu não sei ainda se está fechado, eu vou lá bater na porta para saber se está aberto, eu espero que esteja aberto. Mas enfim, meu nome é Giovanni Fraga, conheça nosso canal, se inscreva. Olha, eu estou de máscara, eu estou percebendo aqui que o pessoal não está usando máscara em lugares fechados. Em lugares abertos tudo bem, mas um lugar fechado você precisa usar máscara, tá bom? E o pessoal não está usando, isso não é bacana. Mas vamos dar uma volta por aí, parar de reclamar da vida, que eu só fico reclamando, mas vamos apreciar os prédios aqui da Rua do Lazer, que lota no dia de inverno. Eu vou mexer aqui no celular para apertar um pouco, tá?
a vida noturna aqui, ela é extremamente charmosa. Essa casa aqui, eu acho ela uma delícia, principalmente no inverno. O rio corta toda a cidade. É como se fosse quase uma Veneza. Opa! Olha, eles tiveram uma ideia fantástica aqui, foi uma árvore de crochê. E ao fundo o verde da presente em toda a cidade, protegida por essa mata. Agora, quantas pessoas fizeram essa árvore? Quanto se gastou de rolo, de linha para fazer? É enorme. E atrás do rio. Eu acho que o pessoal que tem um problema não gosta das muretas. Olha só como que tá o tal, olha só como que tá a mureta. Compartilhe nossos vídeos, se inscreva no canal.